Michel Teló porque de os olhos de Andrade o John Cage Meio Buster Keaton Poesia é tudo A Sagração da Primavera Daku é bom do Patofu O Magro. o Magro Gabinete do Dr. Caligari O Lune O Ami Sater tocou Antônio Quintinoco Junto com Pixinguinha Calma minha gente, é só a marca do fogão tinha um Carreira e Pardinho O Mangue Ah, Regina Casé Dorival Caymmi Os Irmãos Gershwin Titãs Lá, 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 lá Secos e Molhados Vila Louco, que cara legal Tá, aí, mochada, vamos tá tudo lá dentro. Profissão de fé do Mulheres Negras. Tudo é música boa, e tudo é influência. Ponto final.